Aspirador robô. Curta a vida enquanto ele limpa a sua casa por você. O robô aspirador garante uma casa limpa todo dia, sem esforço e sem preocupação. Ele limpa até os cantinhos mais difíceis, com autonomia e duração de 1h30. Ele varre, aspira e passa pano por você. Cuide da sua família enquanto a faxina é feita. O aspirador robô acompanha 2 escovas laterais e uma flanela. O aspirador robô tem 3 funções pré-programadas. Bivolt, ideal para quem tem pets. São para todos os tipos de superfície. Você encontra o aspirador robô aqui na Casa das Presas. Venha nos visitar.